Oi, meu nome é Simone Veloso e todos os dias eu vou passar por aqui para tentar responder as perguntas que mais chegam sobre o tema narcisismo. E a pergunta de hoje é: narcisistas amam seus filhos? Vamos lá. Narcisistas não se conectam, não têm intimidade, não têm empatia e não amam. Ponto. E isso não é diferente com qualquer pessoa que seja. Narcisistas entendem o mundo dessa forma. Seja com filho, seja com pai, seja com mãe, com qualquer pessoa. Não seria diferente com filho. Não seria diferente com filho. Acontece que é muito confuso, é difícil da gente perceber isso, porque quando a gente olha para um pai, para uma mãe narcisista, o jeito que trata o filho, muitas vezes aquele pai, aquela mãe de Instagram que trata muito bem, que se preocupa, que vai e que faz da vida da vítima um caos, mas do filho trata bem. Um filho se preocupa e tem as regras e não, e leva na escola e vai na reunião e papapá. A vítima olha e fala assim: não, comigo é tudo isso, é todo esse caos, mas com o filho existe amor. O filho, muitas vezes, ele é usado como uma ponta ali da triangulação, para fazer com que a vítima permaneça dentro do ciclo, para fazer com que a vítima se sinta mal, para servir como fonte também de suprimento, para fazer com que a criança sirva de macaco voador, para criar e manter esse personagem da pessoa bacana, para servir como fachada ali de uma pessoa ótima no Instagram. Sim, é ruim falar, mas é a verdade, narcisistas usam pessoas. Então, muitas vezes, o tratar bem, o fazer coisas pelos filhos, é na composição do personagem. Na composição do personagem. E isso não significa que eles têm algum tipo de conexão, algum tipo de afeto, algum tipo de carinho e muito menos amor. Amor é a última coisa que a gente vai falar aqui, de jeito nenhum. Narcisistas não se conectam, narcisistas não amam. Ponto final. E quando a gente começa a olhar mais de perto a relação de um narcisista com o filho, a gente percebe que muitas vezes esse pai, essa mãe que fica, que pega e que mostra, que quer e que faz questão, que quer ficar com o filho, muitas vezes fica um pouco com essa criança, mas não tem dedicação nenhuma. Não tem. Essa criança fica largada ali no videogame. É na composição do personagem. Entender como é que funciona essa dinâmica é super importante. Então, para você não perder nenhum tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal e ativa a notificação para os próximos vídeos. Narcisistas não têm nenhuma conexão, não seria diferente com os filhos. E prestar atenção na relação de um filho, de uma filha com um pai ou com uma mãe narcisista é fundamental. Muitas pessoas que acabam caindo em relacionamentos futuros com outros abusadores são frutos de lares narcisistas. São pessoas que se tornaram codependentes, são pessoas que passaram por esse tipo de abuso e que não tinham nem noção. E que acabam descobrindo o que viveram só quando já caem num outro relacionamento extremamente caótico e aí olham para trás e falam: caramba, meu pai, minha mãe, narcisistas também. Então é preciso prestar atenção na relação de uma criança com um narcisista, né, com um pai, com uma mãe narcisista. Muitas vezes eles querem ficar perto ali da criança, manter essa relação para forçar a barra para ter contato com a vítima principal e ter um suporte psicológico, né, se a gente estiver falando, por exemplo, de uma separação onde tem uma criança, ter um suporte psicológico é fundamental. Amor, infelizmente, não existe. Eu espero ter ajudado. Um grande beijo e vai ficar tudo bem.